E aí, aventureiro, beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Eu vim aqui no centro. Hoje é 31 de dezembro de 2021. Precisamente, não sei a hora, mas eu acho que deve ser umas 14 horas. Eu lembrei, moço, eu vim na rua e vi ali mega cena da virada, né? Custa nada, né? Eu não jogo. Vou ver se pelo menos eu vou conferir, né? Porque normalmente eu nem confiro. Esse tipo de coisa eu nem confiro, eu não olho. Mas aí agora quem sabe a gente confere, né? Mas é igual a minha mãe. Minha mãe, quando jogava, ela saía, hoje ela joga mais. Ela não jogava, mora em Morada Nova, mas ela não jogava e não tá em Morada Nova, não. Agora se ela viajasse pra qualquer lugar, se ela fosse assim, tipo Fortaleza, Juazeiro, ela jogava. Como é que joga? De manter. É, porque se eu ganhar aqui, fica fácil me achar. Se eu jogar lá em Fortaleza, vão achar que é de Fortaleza, não me acha não. Eu falei, é. Chegamos na BR-116, meu Deus, aqui. Aí tem uma jogadinha ali. E vamos passar aqui, né? 1016 e o outro lado, vamos aqui, vamos aproveitar isso aqui que tem que passar. Deu. Olha aí pra trás como é que tá. Deu tempo, deu certo. É show, tá pulando aqui, é, é a pressa, é nóis. Eu gosto. Você tá feliz ano novo, seu menino? Não, você não. Se tivesse me elogiando, eu tinha te olhado. Não. Liga isso aí. E é filmando, mano. Ó. Eu me dá filmando. Bom demais ser aqui, viu? Ah! Eu tô sabendo como olhar. Olha. Ninguém. Ah, eles estão tá tirando foto. Pede peninha. Faz um. E aí, amor? Beleza? Verdadeiro, hoje já dia 1º de janeiro de 2021. Estamos aqui, ó, casa do meu filho e tá a turma aqui curtindo, fazendo um churrasquinho, uma boa. E eu não ia nem tomar nenhuma, não, mas comecei a tomar uma cervejinha de leve aqui. Nós estamos curtindo, a turma tá ali brincando, curtindo. Mas é isso aí, meu Deus. Tamo junto. É, tá pertinho já da volta, estamos preparando pra volta. Estamos vendo as situações. Mas agradecer a todos os meus patrocinadores que nos ajudaram. É, Roberto Bosco, Valia Veículo, Valia Veículo, nosso amigo Semoac, Roberto, né? A Viagem, Nordeste. E essa turma toda aí, desculpa se eu esqueci de alguém que ajudou a gente nessa viagem. E outros que passaram os pits de vez em quando. Beleza? Já combinou que os vídeos vão vir bem. É isso. Tamo junto. Tom Aventuras, família sobre rodas.